Daí pessoal, beleza? Mostrar pra vocês, esse aqui é um kit da Vera, que eu considero um dos melhores kits da Vera. Por quê? Eu vou mostrar pra vocês. Esse aqui é o KK VDE 17 Extra Slim. Ele tem 17 peças no total. Então vamos dar uma olhada nesse cara aqui. Primeiro que ele vem nesse estojo da Vera aqui, já aquele padrão tecido da Vera, alto relevo. É um estojo bem robusto, tá? E qual que é o legal desse kit aqui? Ele vem duas empunhaduras, né? Então você pode deixar as duas lâminas que você mais usa já prontas, né? E aqui nós temos Torx, temos Pose Drive S, que é aquela chave especial com perfil para disjuntor, tá? Então tem a Pose Drive S 1 e 2, então isso aqui é muito legal para disjuntor. E tem quatro fendas, além da Philips 1 e 2 também. Esse sistema da Vera, para quem não conhece, é o sistema de encaixe aqui. Você aperta aqui, ele solta. Então, qual que é a vantagem disso aqui? Você, em vez de levar 14 chaves, né, na tua maleta, você leva o kit, que fica muito mais compacto, muito mais leve. Essas chaves da Vera aqui é bimaterial. Então tem essa parte aqui, ela é a craft form, que tem o formato da mão. Ela é bimaterial, tem a parte aqui para você ter o anti-escorregamento. E elas são certificadas 1000 volts, né, pela norma VDE. Tá? E o que é o legal desse kit aqui, pessoal? Além de vir isso aqui, que é da Vera, vem o melhor dos mundos, que é o mundo das alicates, que é a Knipex. Então, junto nesse kit vem o alicate 1396200 da Knipex, que é o alicate eletricista multifunção, né? Que ele corta, crimpa, decapa, tem o sistema de... Esse aqui é a versão com trava, a versão cabo VDE, né? E a versão... cromado. Então é um dos alicates eletricistas na versão mais top que tem. Beleza? Então esse é um super kit. Aproveite lá, pessoal.